tem uma fó no bolso. Olha, eu tenho uma fó, man. Hold me. Hold me. Hold me, eu tenho uma fó. Oh, tá caindo. Tá caindo. Mamãe, ira, garoto. Ira. Feel it, feel it, feel it, feel it. Wow. Nunca he estado tan alto yo como esta vez. Feel the adrenaline. No, puto. Oh shit, there's a fucking whore right there. Huh? There's a whore right there. Watch, watch, watch. Watch this.